Thank you.
Sabes como é que eu sou? E não gosto de repetir, seja lá o que for. Pela última vez, vou-te dizer que estou muito decepcionado. Tenho sido ingrato e mal educado. E esse namoro acabou. Se não for a bem, será a mal. E isto é para se cumprir. E ponto final. Não se trata de um capricho qualquer, mas sim da voz do meu coração. Eu amo essa mulher, ela toda a minha vida. O meu amor, minha paixão. Eu sempre fui obediente. Mas, pai, francamente, por que essa oposição? O que é que o pai tem contra ela? É uma rapariga de bem, séria, discreta e, por sinal, muito bela. Chega! Ela pode ter todas essas qualidades que me acaba de referir. Mas há outras qualidades que são mais essenciais. Nem me deixe vontade. Chame-me o que quiseres. Amores artificiais, bens materiais, mas olha que é o dinheiro que abre as portas à sociedade do universo inteiro. E tu bem sabes, isto sim é que é verdade. Tudo isso não passa de fantasia. O dinheiro e sua magia, que aliás, faz falta, eu bem sei. Mas pai, o dinheiro não dá felicidade a ninguém. Posso saber o que se passa? Porque estão discutindo, de novo desentendido. Isto já passa da graça. Desculpem, mas estava ouvindo. Filho, o teu pai tem razão. Essa moça não é da nossa classe. Não tem dote nem formação. Pode até ser boa criatura. Mas pertence ao outro mundo, onde é normal a falta de cultura. Mãe, por favor, que o pai não entendesse, está bem? Pois é, esse mundo que vocês falam sempre pertenceu e pertence. Mas tu, mãe, que nasceste e cresceste mais pobre que ninguém, e agora criticas os que nada têm. Talvez por isso, pelo muito que sofri que tudo isto aprendi. A minha infância amargurada, mal fadada pela desventura, como uma caminhada pela rua da amargura. É que me vou aprender e assim proceder, só para teu bem. Pois para esse casamento, nunca traz o consentimento da tua mãe. Agora já sabes qual é a nossa posição. É não, não e não. Não trabalhei uma vida inteira para agora entregar-me nas mãos da primeira aventureira tudo o que pode me economizar. Quantas vezes não comprei o que gostaria de comprar? Quantas vezes até pensei com quem devias casar? Considera, fica pela tua mãe e pelo teu pai. E para esta discussão acabar, vai dar uma volta. Vai! Procurei-te, mas não te vi. Até estava preocupado. Acabei de procurar Valdemar, teu namorado. Isso não é novidade. Tenho visto todos os dias. E já agora, se quisesses, um favor me fazias. Tenho andado a escrever uma carta para lhe mandar. Nunca mais me vou esconder. Uma vez que tem de ser, a verdade vou ter que encarar. Mas não. Não. A carta não vais levar. Pois o que tenho para lhe dizer, ele vai ter que me escutar. Vejo que és um sério. Explica mais o mistério do que eu posso saber. Claro, até preciso desabafar. É uma maneira de treinar as palavras uma a uma. Para me poderes segurar à fé de Deus sem chorar. O que muito me vai custar, não tenho dúvida nenhuma. O que é que lhe vais dizer que é assim tão importante? Oh, tens as mãos a tremer. Parece sofrer bastante. Eu amo o Valdemar com todo o meu coração. Ele foi e sempre será a minha eterna paixão. Para a gente se casar, os pais nunca vão aceitar nem dar a tua autorização. Estás pessimista demais. Tu vais casar com os pais ou é com o Valdemar? Tens razão. Mas não consegues entender. Quando se ama com paixão, isto só traduz sofrer. Não devemos contribuir para a pessoa que amamos. Um dia possa vir a ter desavenças, desamores. Mais tarde nos deixem a pensar que nós próprios enganamos. Ele está pronto a lutar contra todos, contra tudo. Eu não posso nem devo aceitar. Por isso tenho pensado a miúdo. Sou eu que este amor vai terminar. Sendo assim cá por mim, nada posso fazer. Então, se és meu amigo, ajuda-me. Guarda-me este segredo. E se ouvires,
Diz-me que venha falar comigo. Olha, afinal não é preciso. Ou venha aí outra vez. Eu, como sou um rapaz de juízo, sei que aqui não há lugar para três. Até que enfim te vejo. Parece que andas a fugir de mim. Algo de estranho se está a passar. Aliás, ultimamente, quando te falo em casamento, tu tentas a conversa desviar. Tens razão. Mas espera um momento. Tu sabes que o que é bom, infelizmente, passa depressa. Mas lamento. O que interessa é a verdade que devemos encarar. Os teus pais nunca me vão aceitar. Eu sinto-me desiludida. Não queres ser a sombra negra da tua vida. Esperei. Será que estou ouvindo bem? Nunca amei mais ninguém. Sabes que deu o meu coração. Que importância tem a posição do meu pai e mãe? Que eles digam sim ou não. Seria melhor termos o seu consentimento. Mas uma vez que essa frase nunca sairá das tuas bocas e continuam a ter as mesmas ideias loucas, isso não impedirá nunca o nosso casamento. Valdemar, tu nasceste em berço de ouro, rodeado de atenções e de carinho. És filho único e de teus pais o maior tesouro. Pertences à alta sociedade. A tua nobreza seria humilhada. E eu, para sentir-me a culpada, mesmo sem ter culpa de ser filha da pobreza. Mas, meu amor, nada me poderia causar maior dor do que eu te perder. Se queres evitar de eu sofrer, não é assim. Se é verdade que gostas de mim, tens de perceber que a nossa separação será o meu fim. E sou até obrigado a dizer que se por causa dos meus pais isso acontecer, não lhes perdoarei jamais. Bem, os teus pais estavam a culpar, mas era só uma desculpa. Pois, na verdade, não é deles a culpa. Devo-te confessar. Outras coisas me consolem. Porque, na realidade... Já sei. Tens outro homem? Não, não é verdade. Sim, podes ter a certeza. Mas o que é isso? Não pode ser. Lamento, mas é o que eu te digo. Sempre acreditei em ti. A franqueza é uma das tuas qualidades. Mas, enfim, nasci para sofrer. Acabaste agora comigo. Mesmo assim, desejo-te muitas felicidades. Admirada com a nossa visita repentina. Mas, como sabes, esta é bem lembrada, com muita estima ao Regina. Deixe-se disso, senhor, senão fico corada. Tudo isto é verdade. E tive saudades tuas também. Mas não te vais enganar. Outro motivo nos trouxe aqui. Queremos pedir-te um favor, nem sei como começar. Que cerimónias, santo Deus! Tantas honras já mereci. Tu mereces muito mais. Toda a nossa confiança, respeito e admiração. Sabes que desde criança te queremos como pais. Talvez porque infelizmente não tivemos uma menina. Vai, mas adiante. Deixemos essa conversa fiada. E o que é mais importante, Albertina, talvez já estejas enrolada. Não, não sei nada. Sabes, pois finalmente o Valdemar deixou aquela ignorante. Mas anda triste, não come nada. Até pensamos que está doente. Por isso queremos a tua ajuda. Quem sabe se ele muda e vê que nem só ela existe. Claro, estou ao vosso dispor. Vocês até me fizeram o favor ao darem-me tal novidade. Estou feliz. É de vosso conhecimento que eu sempre tudo fiz para um melhor entendimento entre mim e o Valdemar. Mas, infelizmente, eu nunca quis. Ou fingia não entender a minha adoração. Dizendo sempre apenas ter por mim o sentimento de amizade com o irmão. Ainda bem que concordaste. Não te vais arrepender. Como sabes, somos família de ter. Sei que também estudaste e que até um curso tiraste. Mas que nem fala que vai fazer. O que temos para deixar
Será tudo vosso um dia, pois com maior alegria. Nós só temos o Valdemar. Quando o encontrares, é melhor não falares desta nossa visita. Está bem, deixem comigo. Sei o que faço e digo ali, ninguém acredita. Que seja assim quem me der. Então adeus. Até mais bem. Pois o que ao Deusinho farei o que tenho que fazer. Já não vivo, já não falo. Já não ouço, já não calmo. Meu Deus, que mal é que eu vos fiz para ser assim tão infeliz. Eu que tanto amei e quis, oh, tantos planos formalizei. Quantas vezes a sonhar acordei com a nossa união. E de repente, tudo foi em vão. E ela, como se ao meu amor fosse alheia, e ao sofrimento do meu coração, tudo se esmoronou como um simples castelo de areia. Meu filho, por que estás tão desanimado? Tenta esquecer o passado e pensa numa nova vida que se avizinha. És um jovem, quem dera, tens o mundo à tua espera. E repara no que diz o ditado, por morrer uma andorinha, eles ficavam à primavera. Deixe-me estar aqui, só e infeliz, vivendo a minha infelicidade. Já não preciso da sua autorização, que se decente nesse direito. Foi ela que não me quis. Está agora satisfeito? Fazer-te sofrer não é a minha vontade. Mas aí está a prova da sua maldade, da sua ignorância. Como vês, não tem caráter nem personalidade. Mas nem é bom por isso falar. Não merece qualquer importância. Não é verdade isso que o pai diz. Será que o pai não parou um momento para pensar que foi ela que me deixou, que não me quis? Nem por um minuto hesitou, mesmo sabendo quanto tinha para lhe dar. Meu filho, toma juízo. Agora o que é preciso é olhar em frente e caminhar. Ou então, um médico tens de procurar. Da mesma opinião, está a tua mãe, pois tu assim não andas bem e precisas de ir tratar. Um médico? Para quê? Oh, meu pai, por favor, será que o pai não vê que estou sofrendo por amor? Vai não jantar. E tu, Joaquim, tens que me ajudar. Como o médico acaba de falar, pois ele há dias que não come. Eu somente vou acompanhar. Mas comer, como se não tenho fome. Sinto-me perdida. A minha triste vida perdeu todo o sentido. Sinto-me aos poucos morrer. Mas assim terá que ser. Ainda tem sonhos. Mas sempre o meu amor querido. Margarida, a mãe está a chamar. Sabes que ela está doente e não se pode levantar. E tu mesmo presente, é como se estivesse ausente, se vai ter que acabar. Está bem, já vou. Estou tão cansada. O quê? Nada, nada. Já passou. Que bom voltar-te a ver. Sonhei ao ouvir dizer que estás livre, solteiro e bom rapaz. Também gostei de te encontrar. Mas se é nisso que me vais falar, por favor, vai. Deixa-me ir lá. Desculpa se te ofendi. Não estou aqui para falar do que não queres. Sei que és disputado aí por muitas mulheres. Lamento só, nunca tenho juntado que te amo ardentemente. Mas infelizmente, nunca me deste atenção. Por atrás deste paixão, somos amigos desde crianças. Olha, não me aproximei de ti por dó, nem por saber que estás só. Será que posso ter algumas esperanças? Agradeço a tua atenção. Mas ninguém manda no que sente o coração. Os médicos dizem
que o romântico curador. E dizem os poetas que só o amor cura amor. Com isso estás a dizer que essa tua dor que tanto te faz sofrer, que o remédio pode ser o meu amor. Desculpa, mas eu não te quero usar. Acho que não mereces. Não tomaria tal liberdade. Não vivo de falsidade e tu já me conheces. Para que mentir? Fingir, pois não ias acreditar. Se te dissesse que tudo está bem, pois estava a te enganar. Falando assim, não me ofendes. É uma virtude da franqueza. Pois bem sei que tu pretendes esquecer e acabar com tanta tristeza. Mas este desafio aceito, para que a dor do teu peito a possa tão bem compartilhar. Esperarei resignada até ao dia que me possas amar. Por enquanto, não há nada confirmado. Embora tenham resultado os primeiros exames, Deus queira que eu esteja enganado. Mas que doença é essa que está com tanto custo a nos dizer? Seja o que for, por favor, diga-nos. Precisamos saber. Como já vos disse, falta um último exame. Não quero adiantar alguma tolice, mas estou muito preocupado. Com os sintomas e este resultado, infelizmente o diagnóstico indica pelo vírus da SIDA, o vosso filho está contaminado. Não, não, isto não pode ser. Algum engano deve haver ou então eu estou a sonhar. Não é possível, não é verdade. Diga-me, senhor doutor, que nos estava a experimentar. Também não posso acreditar em tão cruel realidade. Mas, mulher, escuta, por favor, para a gente se entender. Também me sinto louco. E se eu ouvi bem, que doenças por ser que for. Mas tenho ouvido dizer, entre toda a banda, e ultimamente muita gente tem morrido, infelizmente. Não. Cala-te, cala-te, Joaquim. O nosso Valdemar, não. Meu filho querido está condenado. É o meu filho. Não vamos alarmar sem que o juiz confirmar. Mas, como é sabido, esta doença ainda é uma doença mortal. O que me admira é que o Valdemar diz ser mentira e nega qualquer possibilidade disto ter acontecido. Se nada de anormal lhe aconteceu, uma transfusão num hospital que lhe tivesse esquecido, por isso vamos ter muita fé. Com ele demoradamente conversei. Adianto-vos até que notei que ele é um rapaz bem esclarecido. Mas, doutor, meu filho sempre foi um rapaz normal. Eu tenho ouvido dizer que isto só pode acontecer a quem for homossexual. Isso não é bem assim. Embora tenha algum sentido, claro que este caso pertence a um grupo de alto risco. Embora muita gente pense como o senhor, mas enfim, isto também acontece, por exemplo, aos homofílicos e aos toxicodependentes, que também têm tido e causadas pelos antecedentes. Já chega por agora, mas não posso ouvir. Vamos, Joaquim, embora. Vamos, este doutor está a mentir. Desculpe, minha senhora. Mas, doutor, não nos resta fazer. Vamos dizer-lhe toda a verdade. Ele vai acreditar. E já vê na sua infelicidade, isto até o pode matar. Ele sabe tanto ou mais do que pensa o senhor. Os jovens, felizmente, estão hoje melhor informados. Nessa talvez tenha razão. Eles sabem mais que a gente, mas no fundo são todos iguais. Estudam e estão melhor preparados, mas quem sofre são os pais. Nada lhe digam por enquanto. Vamos aguardar que, entretanto, cheguem mais resultados. Muito obrigado, senhor doutor. Depois avise-nos, por favor. Mas se tão certo as pudesse, para conservar a vida, antigamente era a peste, mas agora é os médicos em soldar.
andas na boca de todo o povo, quer do velho, quer do novo, a soprar todo o dia. Dizem que estás contaminado. Logo tu, Valdemar, quem diria? Lamentavelmente existem essas doenças. Mas não foi como tu pensas ou como estás insinuando. Será que estás bem informada? Como pode ser transmitida essa doença da SIDA? Não sei nem quero saber como a foste apanhar. Só que te quero dizer é que a mim não vais tu contagiar. Aonde foste buscá-la, pois vá lá levá-la. Imagino ao tempo que devias saber e deixaste-me aproximar sem nada me dizer. E eu que cheguei a pensar que por mim estavas apaixonada. Nem me deixaste explicar. Começaste para aí a gritar. Nem tão pouco, felizmente, a doença está confirmada. No entanto, não vou negar. És igual a muita gente. Podes crer que já pouco vivo. Ou melhor, vivo somente a recordar. Claro, eu sei. Eu quase te amei. Mas tu sabias e nada me disseste. Foste falso comigo. Que rematas tu se não fez assim como quiseste. E chamas resignação. Pois é um ditado muito antigo. Ainda que seja muito cruel, pois quem não quer ser louco, não lhe viste a pele. Mais tarde ou mais cedo, todos temos que morrer. Por isso, talvez, a que não sinto medo. Eu perderei na carne esta dor se me estiver reservada. Mas acredita, nunca será esta dor comparada à dor que um dia senti, ao perder a única mulher por mim amada. Essa rainha da virtude, mesmo julgando saúde, não te quis, mandou-te passear. Como eu gostaria de a ver agora, neste lugar. Já imaginaste? A não ser que tenha sido por lá que essa doença arranjaste. Pobre infeliz, nunca te julguei tão mesquinha. O pior defeito que ela tinha soprava a tua maior qualidade. Mas não vou discutir. Quero só que ouças o que te digo. Aceitei a tua amizade, mas para que fiques à vontade, acrescento, nunca casaria contigo. E para a discussão terminar, a mágoa é ferida que não sara. Por isso é melhor pôr-te a andar, antes que te ponha a mão na cara. Sem querer estava a ouvir, tu outra vez a discutir. Ai, cada vez que eu penso que quase fostes minha nora, sinto que até a alma me chora. Nunca te imaginei tão descarada. Por isso ele anda cada vez mais tenso. Ainda bem que apreciei agora. Anda, sai por aquela porta fora. O meu filho não precisa de ti para nada. E sofrer esta dor até ao fim. Depois vem o que vier. Mas pensa que foi Deus que pôs assim. Não posso resignar e nego-me a acreditar que ele esteja condenado. Mas o médico disse que faltava ainda o último resultado. Mas estou desesperada. Mas isso não serve nada. Precisamos de nos acalmar. Quem sabe a pele, se tudo isto não passa de um pesadelo para nos atormentar. Deus queira que tenhas razão. Se este pesadelo acabar, quando dele acordar, acaba a minha aflição. Cuidado, ele vem aí. Não deve perceber que estamos a falar. Não se precisam calar. Podem continuar sem o que estavam a dizer. Mas pelo menos estar enganado. No entanto, estou conformado, todos nós vamos morrer. Meu filho, o que estás dizendo? Estás em plena juventude. Vais voltar a ter saúde. Não. Não é o que estou pensando. Nem é o que muita gente pensa. Não é por causa da doença que me estou lamentando.
nem tão pouco pela vida que vivi, mas sim pelo amor que perdi, que passo os dias chorando. É tão bem nossa a tua dor. Estamos um pouco culpados, ou talvez estávamos mal informados sobre esse teu grande amor. Mas o que está feito, está feito. Agora não há remédio nem jeito para pagar o preço desses pecados. A nossa oposição de te dizermos sempre que não ao teu primeiro amor, tanto eu como a tua mãe, só o fizemos por bem, mas não para te causar essa dor. Não nos estou a culpar. A tal não me atreveria. Ela deixou de me amar e eu somente me restou respeitar aquilo que ela sentia. Basta de lamentações e de tantas preocupações. E se fôssemos lanchar? Vamos, é boa ideia. Eu não consegui almoçar. Já há muito tempo que eu vi e nunca te quis dizer. Mas uma vez que está aqui, já não adianta esconder. Mas o que é que está aí? Deixa-me ver. Por favor, lê-me isso. Eu não consigo ver direito. Cada palavra dessas é como se fosse uma lança atravessada no meu peito. Mais um caso de sida nos Açores. Embora, felizmente, ainda é suspeita. É um cidadão da Terceira, Valdemar Gaponte Cunha Freira, segundo a informação de alguns... Chega! Chega! Meu Deus e Senhor! E ai os meus passos! Pois vou imediatamente para junto dele. Ainda que sabendo que infelizmente outra mulher eu tenho em braço. Ainda que os pais me mandem embora. É a minha vez agora de lutar e provar este amor. Estou sofrendo demais. Mas ele está morrendo. E eu amo cada vez mais. Neste momento preferi estar só. Não quero esse teu dó em troca da minha dor. Querias comigo sim, para sempre, mas por amor. Que vais tu cá fazer agora? Vais-te rir de quem chora? Pois estás enganada. Esta doença para mim conta bem pouco ou nada. Nem tão pouco ou parecida uma dor que eu senti no dia da nossa despedida. Não sou eu que estou enganada. Tu a que fostes enganado. Se eu por ti fui amada, tu fostes, és e sempre serás amado. Por isso não estou ao teu lado por dó nem por compaixão, mas sim porque estiveste sempre bem guardada do meu coração. Oh, como bom ouvir tão doces palavras, o meu coração arde. Mas agora tarde. Não posso aceitar essa tua decisão. Tenho que dizer não. Aquilo que mais quero, que sempre quis. Porque, na verdade, pouco tempo de vida me resta. Podes crer que o meu viver nunca foi uma festa. Mas agora sim, morrerei mais feliz. Que me importa a mim, para além desta dor de perder? Se esta doença à tua vida pôs a fim, acaso alguém pense que ainda quer viver? Não é assim. Se Deus tem isto guardado para mim, acredita-me, não és só tu a morrer. Não digas isso. Por favor, está calada. Não vejo que podias ser contagiada. E se isso viesse a acontecer, aumentaria o meu sofrer. Não fales assim, nem te afastes de mim. Agora que te confessei que outro homem nunca amei, tudo não passou de um protesto para a tua vida não estragar. Não me digas que acabou aquele amor que vivias a jurar. Depois dessa tua confissão, como posso aceitar essa tua decisão? Se renegaste ao amor por mim, e só agora sei que foi assim para que eu não fosse prejudicado.
Que homem seria eu se aceitasse agora esse amor teu, sabendo que estou condenado? No entanto, espera um bocado e não digas mais nada. E presta atenção que vou dar a alguém uma grande lição. Lamento só não ter aproveitado cada minuto das nossas vidas lado a lado. Não és tu condenado. Somos os dois condenados a amar a tristeza, na alegria, no dia que verá depois. Nas esperanças perdidas, na tempestade ou na bonança. Mas terei sempre, sempre na lembrança este lindo e eterno amor. Só ele será o bálsamo da tua e minha dor. Mas que alegria é esta? Nem os deixas falar. Temos motivo para festa e tu não queres escutar? A notícia que trazemos muito te vai agradar. Nós já sabemos, mas tua mãe é que te vai contar. Um motivo que o pai e a mãe têm, por mais agradável que pudesse ser, comparado à surpresa que vão ter, com muita alegria me ter tão bem, pouco ou nada vai valer. Olha, olha quem está aqui, mãe. E tu, meu pai, vê tão bem. Será que não vem no meu rosto que já não sofro nem choro? Que aliviei essa maldita dor. Ela deu-me o maior gosto, o melhor remédio, o seu amor. É esta sim, a mulher que amo e adoro. Meu filho, acalma, está bem? Mas escuta a tua mãe, por favor, deixa-a falar. Deixem-me vocês acabar. Foi ela que me veio procurar ao ler no jornal que era eu um suspeito mortal que podia estar contagiado. Não hesitou. Veio correndo para o meu lar. Minha filha, será que me vais perdoar? Mas se um dia fores mãe, poderás avaliar que tudo o que fizemos foi pensando fazer o bem. Esquecemos muitas vezes que os nossos filhos podemos estar a prejudicar. Perdoa-me, por favor. O que mais podemos fazer agora? O que abençoar este lindo amor? Sempre entendi a vossa posição. O amor, amor reclama. Quem não perdoa, não ama e é por isso dei o meu perdão. Deixá-me viver e amar o vosso filho Paulo Mar, o homem que sempre amei. E se ele está condenado a morrer, eu com ele morrerei. Bendito seja o Senhor. Não há maior prova de amor do que acabas de dar. Mas agora não me interrompa ninguém. Para esta felicidade se consultar, deixem-me também a tal notícia vos dar. Meu filho adorado, Deus a grande, podes acreditar. Tudo é feito à sua vontade. Só ele é dono da verdade, por isso não podia negar tão grande felicidade. Parece um padre a falar. Falas tu ou falo eu? Olha, agora propus eu. Eu já não me posso segurar. É verdade. As análises foram trocadas. E para a nossa felicidade, pertenciam a um outro Valdemar, com o nome quase igual ao teu. Mal acabámos de chegar com a informação que o médico deu. Foram as palavras mais desejadas que alguma mais já recebeu. Que dia de festa! Não sei de qual das notícias me trouxe maior felicidade. Se esta... Ou é de saber que me amas de verdade. Por isso ser assim, o nosso azul.
morre na praia, a maré morre na areia, a borboleta é luz. Morre o ódio na paixão, a primavera no verão, e Jesus no teu leito. Thank you.